Olá, meu nome é Ari Petencourt. Estou aqui em nome da Uni Portugal Flores e Uni Flores do Brasil para entrevistar o Luan Santana. Quando me sinto só, te faço. A primeira pergunta vem do Brasil, feita pela Ana Cláudia Fantinato. A pergunta é: como você se sente hoje conquistando o mundo, levando toda a gente por onde você passa? Caramba, é o que eu sempre sonhei pra mim, cara. É levar minha música pro mundo inteiro, pra todos os países do mundo. E graças a Deus a gente tá nessa primeira turnê na Europa, em Portugal. Tô muito feliz que a galera recebeu a gente tão bem. Estando aqui em Portugal, você vai visitar Fátima? O santuário de Fátima? Vou visitar Fátima, acho que domingo, né, que a gente vai lá. Vamos domingo, vamos visitar lá. Eu sou muito devoto, sou católico. E a gente não pode deixar de visitar lá, né? Um presente pra mim, cara? Obrigado. Abri ele aqui. Posga? Aqui, ó. Ó, que lindo, cara. Obrigado. Que massa. Veio de Fátima. Veio de Fátima? Sim. Vou mostrar pra câmera ali, vai. Como é que tá embolado o negócio aqui? Desembola então, aí. Tá, desembolou. Aí, ó. Aê, obrigado, viu? Guarda pra mim. Vai lá. Próximo. É verdade que você não gosta de carne picada? Carne moída, não gosto. Aqui é carne picada? Não gosto, não. Depois de 6 anos de carreira e tanto sucesso, você vive a sua origem, os mesmos amigos? A maioria são. A maioria dos meus amigos que estão do meu lado estão desde o começo, assim, desde antes disso tudo acontecer. Eu tenho poucos amigos, assim, verdadeiros mesmo, né? Mas eles sempre estão indo lá em casa, sempre estão se reunindo, fazendo churrasco. Eu gosto de voltar no Rio. Obrigado. Valeu, cara. Obrigado a vocês. Vai, de verdade. Onde quer que eu vá, você está em tudo. Tudo que eu preciso. A gente não precisa estar do lado pra estar juntos. A gente não precisa estar com horas e horas. Sem palavras, estão dizendo a todo instante. O quanto